Ó que mulher feia, casou com o Juca, o nariz da dona nasceu na nuca. Quando ela conversa faz remeleixo, a boca é na testa e o zóio é no queixo. Ela é baixinha que nem um bote, não tem cintura é que nem corote. Ela tem bigode, mas é careca, ainda é regateira e levada a breca. A mulher do Juca é bem diferente, sobra nas costas e farta na frente. O pobre do Juca nasceu sem sorte, a mulher do homem parece a morte. Tem um olho só, ainda é quadrado, e o nariz da dona é de atravessado. Tem a boca larga e o